isso aí, pessoal. Nós vamos ficando por aqui. A gente não pode sair da cidade, a gente não pode viajar nem passear, mas nós estamos fazendo o melhor com aquilo que nós temos. E assim nós estamos vivendo um dia após o outro, focando só naquilo que a gente pode controlar. É isso aí. A gente vai ficando por aqui, positividade sempre, mesmo quando a gente encontra situações negativas. Bom, é sempre de tirar o lado positivo em tudo. Nos vemos no próximo vídeo. Bye, bye. Beto pela Escócia.